Pai nosso que esteja no céu, santificado seja o nosso trono, que venha a nós a glória da manhã, que seja feita a nossa estratégia, assim de carro como a pé. Conte na nossa retirada que nos dai hoje. Perdoa as nossas ofensas no mar para o purgatório, assim como tentamos perdoar quem nos mata de lança-granada. Não nos deixeis cair a conexão e nos livrar de todo raio. Amém! Boa tarde, galera. Esse é o Boca 09? Aí, eu tô pensando Esse é o Boca 09? com a Babi. Eu não tava falando nada. Tiquinho, você é o quê? Imperativa, fera. Ai, meu Deus do céu. Não tem jeito. Tem um gemidão no nome do Zerapelão. Ai, meu Brapelão. E tem um do Boquinha. Manda o gemidão aí, Boquinha. Travando, você quer um PC novo então? Eu quero sua mãe. Eu vou morar na casa da mãe de Bochecha. Lá não vou passar fome.